Além disso, ele se lembra de mais gente, que são pessoas que também estão sofrendo, mas não estão presas. Vejam aí no versículo 3. Olha o que diz aí. Os que sofrem, quem são? Os que sofrem maus tratos. Essa expressão, os que sofrem maus tratos, a expressão maus tratos, envolve qualquer tipo de padecimento. Ainda não temos pessoas presas porque são crentes. Pode ser que cheguemos a isso. Pode acontecer. O pastor pregar um sermão, as autoridades do Brasil acharem que aquele sermão não é politicamente correto, né? O pastor explicar ali alguma coisa bíblica que confronta as normas do país. Isso pode acontecer. E o pastor, então, ser preso. Ou um irmão ser preso, porque fala, olha, eu não concordo com isso. Olha o que a Bíblia diz. E essa pessoa, então, sofrer um processo penal e ser preso por causa da fé. Isso pode acontecer. Isso pode acontecer. A palavra hoje já conflita com as leis. Então, estamos muito perto. Quando a palavra começa a conflitar com as leis, nós começamos a chegar muito perto disso. Então, aí o pastor chega e fala, olha, essa conduta, esse modo de comportamento é pecado. Deus reprova isso. Alguém vê isso e fala, vou processar esse pastor, porque ele está cometendo um crime. Um crime ao condenar isso. Tem, a questão de homofobia, isso aí é a porta de entrada dessas coisas, né? E aí a pessoa pode ser presa por isso. Geralmente ela responde um inquérito policial e a coisa vai se prolongando e tudo mais, mas pode chegar a uma prisão. E aí teríamos que fazer isso, nos compadecer da pessoa. Não começou. Exatamente. Qualquer coisa vai ser motivo de prisão. Então, nós ainda não temos isso, essa realidade. Talvez sejamos perto, não sabemos, mas ainda não temos. Agora, nós conhecemos pessoas maltratadas? Aí, conhecemos. Nós conhecemos pessoas que são muito maltratadas porque são crentes. Então, qual é o nosso papel em relação a essas pessoas? De acordo com o texto aqui, o homem que vive debaixo da nova aliança, ele tem que se lembrar delas. Em que sentido? Fazer alguma coisa. E se lembrar delas, de que maneira? Como se estivesse no corpo delas. Então é um padecimento, é um compadecer. É um padecer com. Eu vou sofrer com a pessoa, eu vou ser compassivo, eu vou ter compaixão. Eu vou me compadecer, eu vou sofrer com ela e tentar fazer alguma coisa para aliviar isso. Então, se eu sei que aquela pessoa, ela sofre algum maltrato, eu tenho que tentar equilibrar isso na igreja. Poxa, ela sofre tanto em casa, ela sofre tanto no trabalho, o que eu posso fazer na igreja para que ela se alegre e tenha prazer e conforto? Isso é legal, isso é joia. Então você sabe que uma senhora lá, a filha dela é um demônio. Né? São aquelas feministas que rapa a cabeça e dorme o dia inteiro e só xinga a mãe. Né? E quer revolucionar o mundo. Né? Esse tipo de... E trata a mãe como um animal. Trata a mãe como um animal. Há casos assim, terríveis. Eu conheço casos assim. Trata a mãe como um bicho. Ok. Então essa senhora passa uma semana sofrendo como um animal. Ela chega a apanhar da filha dela. É uma mulher que sofre, que padece muito. O que eu vou fazer aqui na igreja? Eu vou receber essa senhora e falar assim, olha, a senhora não gostaria de passar um dia na minha casa? Eu vou fazer um bolo para a senhora. Nós vamos conversar. Nós podemos passear. Eu quero levar a senhora a almoçar num restaurante lá perto de casa, tão gostoso. Eu comprei um presentinho para a senhora, eu quero que a senhora vá lá na minha casa, passar o tempo comigo. E nós vamos conversar, nós vamos ter um tempo gostoso ali. Olha que coisa linda isso. O que é isso? Isso é o compadecer. Eu lembrei, eu fiz alguma coisa para equilibrar o sofrimento daquele que padece maus tratos. Isso é o amor fraternal. Não é só olhar e falar, ai, tadinha, né? Que coisa dura, que vida dura. Né? Não é só isso. É fazer alguma coisa para que ela se sinta mais aliviada no meio dessa vida dura que ela enfrenta, constante de maus tratos. Então, temos que estar atentos para isso. Isso é amor fraternal. E é assim que vive o homem debaixo da nova aliança.